Ai, tudo foi. Ali. Rally do Sertão. Ah. Mandei uma música pro Gustavo, para gravar com ele, porque eu tinha feito uma oração com um missionário. Só que esse irmão que eu oro, ele é muito legal, que ele tem várias revelações. E ele falou, você vai gravar uma música com o Gustavo Lima. Eu falei, será? Né? Falei assim, um dia talvez eu possa gravar. Eu ouvi uma música muito, o cara que fez a música, que gravou a demo, tava cantando exatamente igual o Gustavo Lima. Eu falei assim, acho que é essa música que eu vou gravar com o Gustavo Lima. Aí eu mandei pro Gustavo, falei, o que você acha? Ele me respondeu, falou, rapaz, que pancada. Aí ficou naquele negócio, vamos fazer um clipe. Ele falou, bicho, eu vou gravar meu DVD, em vez de eu gravar com você, você grava comigo? Eu falei, então fechou. Aí nós mandamos outras músicas, mas ficou aquela música. E pra mim é um prazer muito grande, eu fico muito lisonjeado e também muito honrado de estar participando do DVD do Gustavo.